Vai, seu merda, vai, vai! Então, Dalton, a gente não disse que ia mostrar um pouquinho da abertura da Copa pra vocês? Então vamos lá. Ah, vai, esse torto vagabundo. O que tá fazendo aí, velho? Tô comendo, pô. O que vocês vieram fazer aqui? Vem ver a Copa. Pode ver aí, ó, aqui, ó. Copa, esse aqui é um menino.